Bom dia, pajem. Teria interesse em um desafio esportivo? Dentro? Alguém me vou te dizer, procure por Heróis Lutam Contra Escorpiões. Está com tipo 3 milhões de visualizações já. O que... Por favor, não quero mais confusão. Hã? Oh, desculpe. É que até agora as pessoas costumam sair correndo, gritando ou tentam atear fogo em mim. De fato, é um alívio poder ter uma conversa de verdade. Após aquele episódio na tumba... Estou pronto para uma mudança de ares. Na verdade, estava querendo tentar a sorte com essa brincadeira de herói. Você acha que pode me mostrar como funciona? Está decidido, então. Lidere o caminho, mestre, e mostre-me a incrível arte do heroísmo. O grito daquela pessoa significa que ela precisa de ajuda ou que ganhou algum tipo de prêmio em dinheiro? Ouvi relatos contraditórios. Ah, sim, a pulverização. Estou dolorosa. Não se preocupe, cidadão. Você foi resgatado. Ah, fique longe de mim. O quê? Mas eu... Bem, isso poderia ter sido melhor. Vamos tentar outra pessoa. Talvez eu precise melhorar minha postura profissional? Ei, imagine só. Se você estivesse machucado, não teria que procurar muito longe para achar... Me ajude! Outra vítima indefesa! Vamos salgá-la! É essa a expressão? Ei, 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 coleguinha, tá tudo bem. Você está a salvo agora. Ah, ele é horrendo, corram! Hã? O que eu fiz de errado desta vez? Sorte na terceira? Vamos, se tudo der certo, encontramos outra pessoa em perigo. Espere, torcer para que alguém esteja em perigo é mal, não? Certo, desta vez vou tentar uma abordagem diferente que com certeza vai funcionar. Você viu o combate aéreo que rolou? Foi tipo... Ah, não! Fui atingido! Não! Me ajude! Esses Vingadores canalhas arruinaram nossa melhor estátua do Barão Zemo. Ficou sabendo que aquele restaurante japonês está deixando qualquer ralé entrar? Decadência total. Espero que o seu dia seja a Hydra. Muito bem, aí vai! Ei, coleguinha, não se preocupe, você está seguro. Agora se entregue a sua segurança imediatamente. De alguma forma, acho que estou piorando nisso. Como as pessoas conseguem fazer esse trabalho?
Você faz parecer tão fácil. Então sou... sou eu? Eu sou tão... terrível de se olhar? Parece que é preciso uma abordagem diferente. Algo em uma... escala maior, talvez. Meu velho amigo Morbius provavelmente teria boas ideias. Isso se eu conseguir encontrá-lo. Você me faria outro favor? Se vir o Morbius, diga-lhe que a múmia está pronta para iniciar a... Operação Misturar! Espero que o seu dia seja Hydra. Um canto ergueu-se.